Vamos lá, pode falar. Fique inibido, não, João. Ah, eu tô achando que, assim, a primeira interpretação pode ser que humano direito seja o direito, se você é humano, se você é um... A partir da ética do que você ser humano, você tem direito. Se você não for ético, talvez você não vai ter os mesmos direitos que a pessoa que talvez seja melhor que você possa ter.